Ok, Vale do Jaguaribe, Jardel da Grande, Manuel Lopes. Veículo em chamas, aqui próximo à Praça Maestro Coutinho, a Praça do Balão. O veículo já está parcialmente carbonizado. Tá pipocando aí, viu? Papoco ali, ó. Perigo grande, viu? Estamos observando aqui, ó. É, tem que ligar para os bombeiros, tá ligando aí, José? Ligar aqui para os bombeiros militares, equipe de Limoeiro. Pessoal da autarquia de trânsito já está no local, a MT. E estamos acompanhando o sistema Vale de comunicação. Muita fumaça. Jardel do Manuel Lopes. Caminhão tanque chegando no local aqui agora. Vê se consegue. A equipe vai fazer um trabalho aqui, um caminhão tanque, para tentar debelar as chamas no local. Abre a torneira aí. Tá esquentando aí, viu, pessoal? É bom. Não tá muito perto, não, esse carro. O pessoal está auxiliando aqui para